Você se surpreendeu com o escapamento T1 da Roncar, onde você tem a opção de esportivo e original, barulhento e silencioso? Pois bem, como a Roncar não para nunca, agora chegou o T1 mais, um escapamento campeão. Vem comigo. Acionamento na mão, andando você escolhe esportivo ou original. Você tem 4 opções de barulho. Um abraço, obrigado.